Saudação aos ouvintes da Rádio Comunitária, saudação franciscana de paz e bem. Esse é o programa Revista e Rádio do Instituto Cultural Padre Josimo. Programa Revista e Rádio é número 99. Estamos aí em pleno mês de julho, no inverno aqui no Rio Grande do Sul, no inverno no Pampa Gaúcho. Estamos aí com uma semana bastante intensa, especialmente na região leste do estado, de umidade e chuvas finas aí provocada pela umidade que vem do oceano. Então aí na região leste do estado toda com muito, e na região norte também, muita umidade e até certo frio. Não chega a ser um frio muito intenso, mas com a umidade traz um clima bem difícil, preocupante aí para pessoas mais fragilizadas, com problemas respiratórios ou de doenças alérgicas e assim por diante. Já na região da campanha, na região oeste, então o tempo já abriu mais cedo. Mas tem aí então, indo para o final de semana aí, nesse período aí que começa então também as férias escolares no Rio Grande do Sul e na boa parte do Brasil, férias de julho, férias de inverno. Nós estamos aí então nesse período trazendo para os nossos ouvintes da Rádio Comunitária e também de quem acessa nosso programa pelo site do Instituto Cultural Padre Josimo, uma resenha aí das principais notícias da semana e o aprofundamento de algum tema de interesse dos ouvintes. É uma alegria poder conversar com vocês cada semana, nesse dia, nesse horário, por esta emissora comunitária. São várias emissoras do interior do Rio Grande do Sul que transmitem nosso programa. E nós ficamos muito felizes com isso, né? Graças a essa parceria que nossa mensagem chega então aos ouvintes. Queria agradecer então as emissoras comunitárias que são parceiras. Estamos quase aí completando 2 anos de programa ininterrupto, né? Então agora aí, daqui 2 ou 3 programas vamos falar, então, celebrar aí 2 anos, né? Quando chegar no programa aí número 104, né? Então, 2 anos de programas, revista de rádio ininterrupto, né? É uma alegria, então, e queremos aguardando então o retorno dos ouvintes que querem fazer um comentário sobre o programa. Podem mandar então a sua mensagem para a sua rádio comunitária ou mesmo para o Instituto Cultural Padre Josimo, ou também para mim mesmo, Frei João Osmar, né? Pode ser também pelo e-mail ou por Facebook. Então, programa Revista de Rádio do Instituto Cultural Padre Josimo. Vamos agora falar então das principais manchetes dessa semana aí. A nível mundial, vamos destacar então duas notícias importantes, né? O encontro dos BRICS, os países denominados BRICS, que são formam um conjunto de países emergentes, chamado, né? Porque isso é tipo de um contraponto ao grupo dos 7, né? Que é os países mais ricos do mundo. Tem o grupo dos 7, né? Que é os países mais ricos do mundo. E aqui tem o grupo dos emergentes, que é desses 5 países. Então, a abreviatura BRICS, Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. Ou África do Sul em inglês, Sul África. Então, BRICS, né, também em inglês, essa palavra significa tijolo. Então é muito interessante que esses países estão construindo, estão literalmente construindo uma nova alternativa à economia mundial, né, liderada aí por esses grandes países, né, que tem uma população gigantesca, né? Somado toda a população desses 5 países, né? E eles criaram agora, há poucos meses atrás, um banco dos BRICS aí, para financiar então e ajudar outros países a sair da miséria, que é para ser uma coisa bem diferente do chamado, e para nós no Brasil, famigerado FMI, né? E que esse modelo ali que só traz desgraça para o povo, né? Agora, exemplo da Grécia, né? A Grécia que aplicou nos últimos anos o receituário do FMI, da União Europeia, que está numa situação caótica. Só enriquece os donos do banco, né? Então, esses BRICS têm que trazendo uma esperança aí para os 5 membros e para outros países emergentes. Só que merece destaque na grande mídia mundial, nos principais jornais do mundo, né? Menos aqui na imprensa brasileira, né? A mídia tupiniquinha, que é a mídia familiar empresarial brasileira, né? Que nós temos aí as 5, 6 famílias que comandam então as notícias aqui e fazem questão de deixar bem claro que a opção deles é ser aí filial dos Estados Unidos, né? Ser um quintal dos Estados Unidos aqui. Então eles não defendem mesmo o interesse brasileiro. É só olhar as notícias ali e ver.
eles quase não falam em tão positivo do Brasil, nem das autoridades brasileiras, mas sempre mostra aí o presidente dos Estados Unidos, mostra a primeira-ministra da Alemanha, como que fossem os salvadores do mundo, né? Então, a grande mídia não está dando espaço, aí eu gostaria que os ouvintes prestassem atenção, então, da importância desse evento lá na Rússia, né? Muito importante esse encontro, que a presidente Dilma viajou para lá com uma comitiva grande, né? E tem aberto, então, mercados aí para os produtos brasileiros, tanto na Rússia como na China, na Índia, né? na África e assim por diante. Então, os empresários até falam positivo quando estão exportando, mas não dizem que exige essa, toda essa articulação aí política. Também a visita do Papa Francisco aqui na América do Sul, né? Muito importante, Papa Francisco aí visitando 3 países aqui na América do Sul, nessa semana, né? Então ele tem reunido multidões aí. E não é por nada que ele escolheu os 3 países mais pobres aqui do continente para visitá-los, né? Então, ele tem dado seu recado muito importante aí falando da ecologia global, né? Ou ecologia integral, também justiça social. E uma crítica sempre ao modelo sistema aí, dominante capitalista que está excluindo milhões de pessoas, né? Então, o Papa Francisco trazendo as suas mensagens aí ao povo latino-americano, né? Ele que também é latino-americano. Então, vou acompanhar as notícias aí pela TV, pela rádio, pelo jornal, mas também vou procurar outras informações, né, em sites alternativos aí, e ter uma ideia do que está acontecendo aí no Brasil e no mundo. Falar em Brasília, então, a Câmara dos Deputados aprovou essa semana aí a chamada contra-reforma política, liderada pelo seu presidente Eduardo Cunha, que até ocupou as páginas do jornal, mas é uma vergonha para a cidadania nacional, né? Então, enquanto 70% dos brasileiros são contra o financiamento empresarial de campanhas políticas, a Câmara aprova lá, então, e mantém, ou bota uma emenda na Constituição para dizer que é legal esse apoio. Porque esse Congresso que está lá, 85% deles foram eleitos com dinheiro das empresas, a maioria delas acusadas aí de envolvimento com corrupção. Então, o pai e a mãe da corrupção na política brasileira é, sem dúvida nenhuma, o financiamento empresarial de campanha. Porque os políticos eleitos não representam os seus eleitores, aqueles que votaram nele, mas representam os seus financiadores, aqueles que pagaram a sua campanha. E é lamentável isso. Então, a igreja aí com a OAB e o Santidade tem aquele movimento grande aí pedindo um referendo, pedindo assim, um plebiscito para impedir, ou perguntar para a população se ela concorda ou não com esse financiamento e outras questões, tá ok? Vamos também aí falar do Rio Grande do Sul, né, que se agrava cada vez mais a crise aqui no estado, com a chamada, desculpa aí, digamos, da crise econômica do governo aí do estado. E tem atingido então setores fundamentais aí do estado, e que qualquer campanha de qualquer partido ou político para cargo eletivo defende saúde, segurança e educação. Nós estamos vendo pelas notícias aí que o estado então está com crise fortíssima nesses 3 setores aí, fora os outros, né, claro. E continua chegando aqui no Rio Grande do Sul os haitianos, né? Continua chegando ônibus aí de haitianos que entram no Brasil pelo Acre, lá pelo estado do Acre, e se distribuem pelo Brasil afora. Então nós estamos trabalhando nesses últimos programas aí sobre esse tema, né. E aqui na Lomo do bairro Lomo do Pinheiro, em Porto Alegre, tem um destino bem grande aí dos haitianos. Tem a gente aqui há 2 anos ou mais e outros chegando agora ainda. Hoje vamos continuar nossa entrevista conversando aí com a professora Terezinha Beatriz e com o Giovanni, que são membros aí do Conselho Popular da Lomba do Pinheiro. Então, vamos continuar conversando sobre esse importante tema aí, que é a relação nossa dos brasileiros, dos gaúchos, e de cada bairro onde chegam esses haitianos e outros imigrantes, como é que nós temos tratado eles, né? Também para dar uma resposta aí à xenofobia, né? Que muitos aí sofrem desse mal, né? E ofende as pessoas por causa da sua raça, da sua etnia, da sua cor, da sua religião, né? Do seu partido político. Ok? Então, no programa de hoje, continuamos então com as entrevistas aí desse dia. Então, dando sequência ao nosso programa Revista e Rádio, do Instituto Cultural Padre Josimo, hoje vamos conversar com mais duas lideranças aqui da Lomba do Pinheiro sobre a questão
dos imigrantes haitianos que estão chegando ao Brasil, ao Rio Grande do Sul, especialmente hoje o assunto é sobre no bairro Longo do Pinheiro. No programa passado nós conversamos com a dona Senira e ela então nos falou que ela tem acolhido na casa dela. E agora tem mais gente aqui que também tem ou convivido, ou acolhido, ou tendo relações com os haitianos. Então nossos ouvintes têm uma ideia como é que é essa relação dos haitianos aqui no Brasil e aqui em Porto Alegre. E também para fazer um contraponto nessa onda que tem no Brasil muito forte de homofobia, né, de preconceito e assim por diante. Aqui na Lão do Pinheiro, graças a Deus, não tem, se tem notícia de agressão ou de maltrato aos haitianos, né? Então vou conversar aí com o Giovanni e com a Terezinha, que vão se apresentar e dizer um pouco o que, que eles trabalham na comunidade. Meu nome é Giovanni, sou coordenador do Conselho Popular da Lomba do Pinheiro, né? Trabalho aqui na região há 25 anos, né? Junto com outras lideranças, buscando melhorias para o bairro. E esse tema que está sendo abordado sobre a questão dos imigrantes, sobretudo os haitianos aqui na região, o Conselho Popular, né, pretende, né, conversar com o conjunto das lideranças e buscar, né, formas de apoio, né, de solidariedade, tendo em vista de que chegam aqui sem muita, né, guarida, e é importante, né, de que nós possamos, né, acolher cada um e cada um que chega, né, sem muito, né, sem muito apoio, né, e aqui a ideia de que nós possamos sentar com o conjunto dos militantes aqui desta comunidade e ver de que forma nós podemos estar atuando, né. Eu sei que aqui já há comunidades que têm feito um trabalho mais de perto, aqui como a Vila São Carlos, onde a dona Terezinha é presidente, né, então aqui queremos nos somar a esta grande e importante, né, contribuição de solidariedade. Dona Terezinha. Meu nome é Terezinha Beatriz Medeiros, eu sou presidente da Vila Nova São Carlos e também sou vice-coordenadora do Conselho Popular da Lomba do Pinheiro. Aqui na Vila São Carlos nós temos muitos haitianos. São pessoas assim que eu, na realidade, gosto muito deles, porque eu considero umas pessoas que estão vindo do seu país de origem, eles chegam aqui no Brasil perdidos. Mas na realidade, quando eles chegam na Lomba do Pinheiro, eles recebem um pouco mais de atenção, porque aqui na Lomba a gente é mais hospitaleiro, é uma qualidade da Lomba de receber bem as pessoas que aqui vêm. Na Vila Nova São Carlos nós temos famílias de haitianos, uma média de 5 famílias aqui na minha comunidade. São pessoas trabalhadoras que saem de casa às 6 da manhã, retornam às 18 horas ou às 19, enfim, são pessoas que realmente trabalham, são umas pessoas que a gente vê que são pobres, mas são bem limpinhos, estão sempre cheirosos, assim, não, eu nunca vi um haitiano que eu possa dizer que estava sujo, sempre são limpinhos, e são umas pessoas de grande respeito. Pois é, que eu acho que uma característica importante, falando do Pinheiro, é essa questão de acolher os imigrantes, que seria uma contradição se não acolhesse, porque a Lomba é um bairro de imigrantes, um bairro formado de imigrantes, né? Então aqui há 30, 40 anos atrás era poucos moradores, o pessoal veio de fora. Inclusive o Giovanni veio de longe, quase de perto de ti, né? Eu vim de Fortaleza, né? E quero dizer que moro na Lomba do Pinheiro há um bom tempo, né? Esse meu tempo de militância aqui também é o tempo que eu cheguei aqui há 25 anos atrás, né? Cheguei aqui em 1990 e moro na Lomba do Pinheiro por opção. Sempre digo isso, que moro na Lomba do Pinheiro por opção, porque gosto desse bairro e me dedico, né, de corpo e alma aqui nessa comunidade, né, buscando melhorias. Não é à toa que eu busco, né, aí com outras pessoas, trazer a qualidade de vida que o bairro precisa, né? Aqui, na verdade, uma época nós fizemos uma pesquisa interna, né, numa das nossas comunidades aqui, onde eu fui presidente uma época, e nós constatamos que, de fato, em torno de 70% das pessoas que moram na Lomba do Pinheiro são oriundas do interior do estado, ou de outros estados do país, né? Então ela tem esta característica, de fato, né, de acolher e de, né, de habitar pessoas que não são que nasceram aqui no próprio bairro, né? Hoje nós temos sim, né, um conjunto de adolescentes que são filhos da Lomba do Pinheiro, mas os seus pais, na sua origem, são de outros cantos do mundo. E não poderia ser diferente, né, Frei, de que aqui a gente não pudesse também acolher quem vem de outros países, como é o caso dos haitianos. E aqui eu quero ressaltar uma questão, né, nós estamos num período agora da estação do ano em que
O frio castiga muito, né, quem não mora, quem não é oriundo dessa terra. E eu já sofri muito frio aqui. E quero dizer de que nós queremos enxergar também o pessoal que não tem essa cultura, né, de conviver com esse clima, né, que eles possam também encontrar guarida nesse sentido, né, Dona Teresa? E a senhora também é migrante, Dona Teresinha? Eu na realidade vim de Santo Ângelo. Da região das Missões. Eu vim da região das Missões. Eu também moro na Lomba por opção, porque eu gosto de morar na Lomba. É que nem eu digo, a Lomba a gente ama ou vai embora, né? E eu também amo morar na Lomba e gosto muito das pessoas daqui, eu gosto muito dos conselhos. Eu sou muito feliz de estar no Conselho Popular da Lomba do Pinheiro, que me causa muito orgulho, e de ter uma relação também muito boa com as pessoas do CPCA. O que é o CPCA? É o Centro de Promoção da Criança e do Adolescente. Então, eu gosto muito do trabalho deles. E no quesito haitianos, eu fico muito feliz que tenha outras pessoas que estão se agregando e entendendo que os haitianos são umas pessoas que estão vindo buscar socorro no Brasil. E que eles merecem ser bem acolhidos. Assim como a gente acolheu os japoneses, os chineses, os tantas raças acolhemos aqui no Brasil, não podemos também deixar de acolher os haitianos. Mas então nós estou bem feliz para essa reportagem aqui com vocês, e agora eu quero ver para frente, um pouquinho para frente, para o que vou fazer. Porque no programa passado conversamos com a dona Senira, que é uma mãe de santo, que tem na casa dela mais de meio ano já, um grupo de pessoas na casa mesmo, no pátio dela, nos fundos. Foi o programa passado. E agora, então, nós estamos aqui com liderança do Conselho Popular e também das igrejas. Aqui, esses dias fizemos uma campanha, aí tem pessoas muito dispostas a ajudar, porque aí os haitianos, para não gastar dinheiro com aluguel, eles aceitam qualquer canto para morar, e as pessoas até emprestam, às vezes, a casa, dão um canto, mas não tem outra estrutura. Eles não têm panelas, não tem fogão, não tem geladeira, né? Roupa de frio eles não têm. Então, e moram de aluguel, né? E moram de aluguel. Muitos têm que pagar aluguel. Outras vezes até pode não pagar aluguel, mas não tem outra, né? Não tem outra coisa. Mas a maioria paga aluguel. Paga aluguel, nem que seja... Né? Tá bom, então como estrangeiro sofre muito aqui. Então eu queria perguntar para vocês, no que a gente podia fazer alguma coisa como entidade aqui para ainda qualificar mais essa ação? Eu penso que tem que ser feito duas ações. A primeira, e que eu acho que é um dos primeiros pontos que nós temos que fazer, é conhecer quem são os haitianos que nós temos aqui na Lomba do Pinheiro. Quantos e onde eles estão. A partir desse mapeamento, desenvolver uma campanha com o conjunto das instituições da região, de saber com eles o que é que eles estão precisando. E até acho que a gente pode ser mais ousado um pouco, né? E são sugestões que me vêm no momento, de que a gente possa sentar com eles num momento só, né? Numa reunião com os haitianos aqui da Lomba do Pinheiro, a partir desse mapeamento, identificar quais são essas dificuldades que eles têm. Porque a partir desta leitura feita com eles, do que é que eles estão, como é que eles chegaram, como é que eles se encontram, quais são as dificuldades que eles têm, nós vamos encontrar alternativas e criar estratégias de como trabalhar junto com os moradores da comunidade da Lomba do Pinheiro, que eu tenho certeza absoluta de que elas serão solidárias a contribuir com eles e fazer este grande momento de encontrar alternativa para ele. Eu penso que esse é o primeiro passo e o que a gente pode fazer. Eu também concordo com o Giovanni. Primeiro, ver quantos tem na Lomba, até para a gente saber como é que vai direcionar a ajuda. Ver as famílias, o que é família, o que é sozinho. Para ver tudo isso, porque uma das minhas grandes preocupações é com quem fica as crianças dos haitianos quando eles vão trabalhar. Isso eu me preocupo muito, porque uma vez eu soube de uma menina de 5 anos que ficava sozinha em casa para os pais ir trabalhar. E daí? Isso é muito grave, né? Muito grave. Eu, inclusive, estou verificando isso para ver se eu consigo trazer ela aqui para a nossa escolinha. Para que, pelo menos, aqui ela pode ficar das 7 da manhã até as 18 horas, protegida. E eu acho que as pessoas ajudam muito os haitianos, mas, ao mesmo tempo, eu acho também que o quesito moradia para eles está muito difícil. Porque quando eles conseguem algum lugar, é subhabitação, mas casinhas muito pequeninas e com os preços bem altos. Exatamente o que eu falei antes, que eles podem não pagar muito caro, porque eles não podem procurar um aluguel caro. Eles têm que procurar o mais barato possível, né? E aí são precários.
São precários muito e precários. Caros pela precariedade. E pelo que eles ganham também, né? Sim. E pelo que eles ganham. E porque na realidade que eles ganham 70% eles enviam para o Haiti. Para a família deles. É. Tá, ok. Então na realidade sobra 30% para eles sobreviverem. Uhum. Pagar aluguel, comerem. Uhum. É. Mas que bonito. Então aqui na prática, então, para o nosso ouvinte entender, as pessoas se mobilizando. Por exemplo, esse dia nós fizemos aí pelo CPCA, conseguimos então... um cobertor, pelo menos para uma casa que tinha 9, 8 anos, um cobertor novo para cada um e um par de tênis novos também, né? E roupa do brechó, que tem ali da comunidade, que é bem popular, o preço é só escolher ali, né? Então, foi uma ajuda. Outra família já estão dando coisas da casa deles próprio, é só saberem. Então, essa questão que o Giovanni falou, acho que é importante nós ver em seguida fazer alguma coisa. Podemos. Uma família ali separou, falei com eles domingo e eles separaram. Disseram que não adianta ir com um carro de passeio lá, tem que ir com uma caminhonetinha para trazer o que eles separaram para levar para esses abrigos haitianos. Sim. A senhora agora disse que aqui na sua escolinha poderia ter vaga para uma criança. Então isso aí tudo a gente pode somar, né, Giovana? Sim. Eu acho que é uma ótima iniciativa, Frei. Agora, isso, na medida que a gente for fazer esse mapeamento, a gente vai conseguir entender qual é a realidade deles que já estão aqui na Lomba, né? A gente sabe aqui que na São Carlos tem, lá na Parada 16 tem alguns outros, né? E a gente conhecer quem são eles. Na Walt Disney tem bastante. Na Walt Disney, né? De repente, o contato com um desses, ele sabe quem são os outros, né? De repente, sim, fazer até um encontro com eles para a gente fazer este mapeamento e ver de que forma nós vamos ajudá-los. Uhum. E aí, na realidade, os haitianos também eles são bem unidos e são bem solitários. Entre né? eles, né? São unidos entre eles e são solitários entre nós. Ah, sim, aqui sim. Eles são estranhos aqui, né? São estranhos, é. Que eu mesmo percebo, eu vou dizer da minha pessoa, que o que eu sei de um haitiano é que tu vê ele na rua falando francês, por exemplo. Eles são umas pessoas muito cultas, né? Porque a maioria fala três línguas. Fala o francês, o inglês e o crioulo haitiano. São qualificados, né? São qualificados. Profissionalmente e que, enfim... O mercado de trabalho com pessoas assim até fica fácil para eles também, né? Para a gente poder estar indicando. Só que aí o lamentável é que aí, na condição de estrangeiro eles são explorados aqui. Né? Então eles não são valorizados pela profissão deles. Eles têm que pegar muitas vezes servente e pedreiro, né? Esse frentista, imposto de gasolina. É que a maioria trabalha. Servente e pedreiro, frentista, ganhando pouco. Como tem dificuldade de comunicação, eles são logrados. Por exemplo, esse dia fiquei sabendo de um ali que ganha um salário mínimo. E aí o patrão prometeu R$120 de auxílio alimentação. Só que um mês dá, outro mês não dá. Pois é. É abuso, né? Abuso, exatamente. Então eu queria fazer, no programa de hoje, nosso programa Revista e Rádio, nós ir conversando sobre isso e vendo a necessidade de nós fazer uma ação solidária, então, com esses haitianos, né? Olha só, Frei, eu posso dizer assim, ó, em nome pelos haitianos, muito obrigado pela iniciativa sua, pela iniciativa também do Conselho Popular de querer mapear para ver quantos necessitam, porque isso aí realmente se chama humanidade. Então, fazer empatia, né, pelos outros. Uhum. E eu estou dentro desse projeto para ajudar meus irmãos que hoje estão mais necessitados. Uhum. Nós vamos ter reunião agora quarta-feira que vem, passando essa na outra, né? E eu vou provocar as lideranças que vão estar lá, acredito que vai estar bastante gente, para a gente criar uma frente sobre isso. Uhum. Né? E a ideia é esta mesmo, né? De que a gente fazer um mapeamento. Criar um processo de sensibilização, né? Para a gente chegar a um bom termo. Até para essas pessoas não ficarem tão isoladas, né? Uhum. Em seguida, olha, sabe lá quantos não gostariam de ir na missa? É, integrar alguma coisa. E na missa, tem mais, eu acho que tem mais, né, desse processo. Nós temos aqui a FASC, né, que é a Fundação de Assistência Social do município, que tem o Centro de Referência da Assistência Social. Nós poderíamos envolver esses centros de referência da assistência social nesse projeto de acolhimento aos imigrantes. Tá, ok. Para nós ir qualificando a conversa com nossos ouvintes, Giovanni, nós já falamos outra vez aqui, mas você podia retomar um pouquinho o que é o Conselho Popular da Lomba. Porque quando fala em Conselho Popular, normalmente as pessoas interpretam Conselho Paritário, né? Que seria vinculação com a prefeitura. E aqui, no caso, o que é o Conselho Popular da Lomba? O Conselho Popular, na verdade, ele funciona na Lomba do Pinheiro... já há mais de 20 anos, né? Ele foi fundado em 1990 e tem o propósito de aglutinar as forças vivas da região, né? De conseguir alternativas de melhorias para o bairro, né? Ele não tem vinculação partidária com nenhum partido, com nenhum governo.
ele é autônomo, né? Ele, na sua essência, ele é autônomo, ele congrega as lideranças que buscam melhorias para as suas comunidades, né? Associações de moradores, clubes de mãe, né? Enfim, creches, instituições que muitas vezes faz suas lutas locais, mas tem lutas que são globais, como a questão do transporte coletivo, a questão da segurança pública, a questão da educação, a saúde, embora tenha um conselho de saúde que é paritário, né, como o senhor diz, né, tem representação da comunidade e do governo, o Conselho Popular não, ele aglutina todas as forças com este propósito de buscar o que é melhor para a região, né? Então, ele tem um caráter muito importante, né, já funciona aqui na região há muitos anos. Muitas das conquistas aqui da Lomba do Pinheiro passa por dentro dessa discussão, né, do Conselho Popular, e, portanto, ele tem um papel importantíssimo para nós, né? A dona Terezinha também é do Conselho e tem uma história aqui, professora, e conhece bem o bairro. Então, é um bairro muito grande, né? Nosso ouvinte tem uma ideia, né, dona Terezinha? São muitas comunidades, nossa, na Lomba do Pinheiro a gente tem aproximadamente 40 vilas e umas 18 ocupações e mais os novos empreendimentos. Então é uma gama muito grande de pessoas. E milhares de pessoas, no total. Muitas pessoas. É, em torno de 80 mil habitantes por baixo, né? Assim, 80 a população mil. Da Lomba. 80. Então, quando a gente fala o bairro Lomba do Pinheiro, que é esse bairro gigantesco de Porto Alegre, aqui na leste, no extremo leste, na divisa com Viamão. E aí o Conselho Popular tenta integrar, então, essas associações, né? Sim. Todas as associações da Lomba do Pinheiro, o Conselho Popular está integrado, chamando as lideranças para fazer sempre um trabalho conjunto. Porque é interessante isso, principalmente ter uma ideia, quando a dona Terezinha falou no início que aqui na São Carlos teria em torno de 5 famílias, né? Então é uma das comunidades, né? Um dos bairros, uma das vilas do bairro chamado. E aí são mais de 40, né? Então, se nós tivermos uma ação pelo Conselho, vão atingir muita gente, né? Sim. Esse é o propósito, na verdade, né? Porque nós não trabalhamos focado numa comunidade única, né? São essas 40 e poucas vilas, comunidades hoje constituídas na Lomba do Pinheiro, onde cada uma dessas comunidades tem um presidente ou tem alguém que representa essa comunidade. Portanto, ela é linkada por essa ação, né, popular e comunitária, né, que cada um dessas lideranças faz no entorno das suas comunidades, né? E o Conselho Popular, na verdade, tem um olhar mais abrangente do conjunto da região, né, que junta esse conjunto de instituições e lideranças com o mesmo propósito, né, em busca do bem comum para a região, né? Agora, por exemplo, nós terminamos agora recentemente um processo de uma campanha em relação à mobilidade urbana da Lomba do Pinheiro, que não envolve só uma comunidade, né? Então todo mundo tem que sair tem que sair na Lomba do Pinheiro, que encontra o congestionamento, então prejudica todo mundo. Então o Conselho Popular chama todo mundo e busca, né, e estamos na alternativa, né, da extensão da Ipiranga até o campus da URGS, por exemplo, que é uma ação. Agora nós estamos fazendo a campanha da Visão, né, que também é uma campanha que envolve todas as comunidades da Lomba do Pinheiro, onde cada liderança identifica quem são os seus que estão com problema de visão, que nesta campanha atinge toda a comunidade. Então o Conselho Popular tem este olhar amplo em relação às questões que envolvem, né, tanto prejudicial à Lomba do Pinheiro, na busca de alternativas e estratégia para desenvolver e buscar melhorias da qualidade de vida para o conjunto da população. E certamente uma questão como essa dos imigrantes haitianos aqui é uma questão séria, né? Então nós vamos tentar encarar isso aí. Então eu pediria agora a cada um de vocês, começando com a dona Terezinha, se façam uma despedida e deixem uma mensagem para os ouvintes. O nosso programa Revista e Rádio roda em várias comunidades do interior do estado do Rio Grande do Sul e fica no site do Instituto Cultural Padre Josimo. Então, uma mensagem final de cada um de vocês. A minha mensagem é que todo mundo se conscientize, faça uma empatia e coloque-se no lugar dos haitianos, dos imigrantes que aqui se encontram nesse inverno e no Rio Grande do Sul, nesse país tropical aqui muito frio, e que se conscientize de que todos precisamos de ajuda. Eu me incluo no todo, eu me incluo junto com eles, para que as pessoas possam realmente sobreviver nesse país que agora acolheu eles. E que eles escolheram vir para cá, por confiar nas pessoas, né? Claro. Eu sempre digo que o orgulho e a vaidade, ela sempre é prejudicial para o coletivo, né? E que um segundo, ele é completa. O segundo seguinte é sempre diferente do anterior. E a gente nunca sabe qual é o nosso dia de amanhã. Portanto, é importante que a gente saiba acolher bem as pessoas, porque
se hoje tem alguém que está passando dificuldade, a gente está tá tranquilo, a gente precisa ajudar isso, porque amanhã nós não sabemos como é que é o nosso dia. Sim. Então, por isso, né, eu acho que é importante essa questão de que toda a comunidade da Lomba do Pinheiro, de Porto Alegre, do estado do Rio Grande do Sul e os demais que também acolhem, possa enxergar, né, de que a gente está lidando com pessoas, né, que passam por este momento por uma dificuldade. Quem é que diria que o Haiti ia ter um terremoto que quase dizimou aquela comunidade? Quem é que diz que hoje nós estamos bem aqui em Porto Alegre e que de repente não pode acontecer uma catástrofe, que a gente pode precisar de outros? Portanto, a gente precisa acolher bem esses que estão passando com dificuldade agora, porque a gente não sabe o nosso dia de amanhã. Então, se a gente faz o bem hoje, a gente pode também ser beneficiado lá na frente, né? Então, essa é a minha mensagem, né? Que a gente seja solidário com todos. Obrigado, então. Obrigado, Giovanni. Obrigado, dona Terezinha. Senhor. E eu encerro o programa de Revista Rádio dessa semana. Convidamos os ouvintes para nos sintonizar na próxima semana, nesse mesmo dia e horário. Revista Rádio do Instituto Cultural Padre Josimo. Saudação franciscana de paz e bem.